Oi pessoal, trazendo aí mais um vídeo pro canal, depois dessa abertura show de bola, que dispensa qualquer tipo de apresentação, né, do game. Esse game aqui é o Ultimate Marvel vs Capcom 3. Bom, essa versão é, né, lógico, do Vita, mas o game está disponível também pro PS3 e Xbox 360. Aqui já é o menu principal aberto, vou dar uma passadinha aqui rápido. Que é o que eu escolhi trazer para vocês hoje, é o modo arcade do game, mas ele também tem a opção de usar o touch. Bom, aqui são os personagens, tanto da Marvel quanto da Capcom. Nessa versão aqui, Ultimate, eles adicionaram 12 novos personagens, né? Da Marvel, os mais conhecidos aqui que eles adicionaram foram o Doctor Strange, o Rocket Raccoon, o Punho de Ferro, o Motoqueiro Fantasma, né? O Gavião Arqueiro. Tem uns personagens aqui da Marvel que eu nem sabia que existia, né? Como a She-Hulk, nem sabia que existia esse tipo de ela nos quadrinhos. E personagens também do X-Men, que é bem legal, né? Já que eles estão meio sumido dos games. Bom, aqui os personagens da Capcom também são bem maneiros. Eu sou mais assim, familiarizado, né, com os personagens do Street Fighter, do Tekken eu não conheço muito, mas para quem é fã, né, dos games da Capcom, aqui também está recheado de personagens. Bom, vou fazer aqui, né, modo arcade com os personagens aqui, o Wolverine do X-Men. E o segundo personagem aqui que eu vou escolher é a Storm. Bem legal também, um dos meus favoritos. Terceiro personagem, né, também que eu gosto muito, que eu vou escolher aqui, é o Spider-Man, lógico. Infelizmente, eu acho que o Hulk vai ficar por uma próxima gameplay. Bom, vamos daqui, né, os níveis de dificuldade. São vários, desde o mais fácil até o ultra difícil. Eu não vou escolher aqui o modo ultra difícil para tentar fazer um gameplay mais bonitinho aqui para vocês. E tentar levar até o final desse modo arcade. Antes de começar, né, a jogatina, deixa eu dar uma pausa aqui para poder ajustar meus braços, né, para não derrubar a câmera e também não perder o foco, deixar aqui o Vita centralizado. É bem complicado aqui gravar com o Vita na mão, principalmente em jogos de luta e de corrida. E eu sou meio estabanado também, né? Então já prejudica mais ainda. Antes que eu me esqueça, né, vou já deixar aqui meu agradecimento ao meu amigo Alexandre, que me emprestou o jogo, né, para poder gravar, trazer aqui para o canal. Valeu, parceiro! Bom, essa cópia aqui que eu estou usando é uma edição física, lembrando que pro Vita foram lançadas duas cópias desse mesmo jogo, uma cópia para o Japão e uma cópia para o mercado ocidental. A diferença mesmo está só na capinha. Eu achei a versão japonesa, a capinha da versão japonesa mais bacana, mas o que importa mesmo, né, é o conteúdo do jogo. Apesar de ser um game, né, bem antigo, eu estou achando o visual muito bonito, principalmente nessa roupagem mais clássica dos personagens, lembrando os originais dos quadrinhos, né, que hoje em dia, né, a maioria dos games estão mais assim entrando para a era cinematográfica. Ter essa visão aqui mais quadrinesca, né, mais cartunesca, é muito legal, traz aquela nostalgia de desenho antigo que a gente assistia na TV de tubo ou lia nos quadrinhos, principalmente aqui, né, a roupa do Wolverine, né, a roupa clássica amarela com azul, a Storm também, né, tá bem legal. Os outros personagens também, né, o Homem-Aranha, que eu prefiro esse uniforme do que o do PS4. Stay away from the fire!
Get ready to brawl! Fight!
Take it.